Você acompanha a gente de onde, hein? Traz aí nas participações que o Alexandre Colim está trazendo no Balanço Geral durante todo esse tempo, viu? Sabia que pode acompanhar a gente pelo Play Plus mesmo? É só acessar playplus.com ou então você entra na sua loja de aplicativos aí do seu celular e baixa o aplicativo Play Plus. Você vai correr ali o dedinho em ao vivo. Aí você vai passando os canais um por um e você vai chegar lá, ó, Record Bauru. Pronto, vai acompanhar a gente de onde você estiver, porque esse é o nosso Esporte Record Interior, levando o melhor para você, viu? E claro, gente, com aquela pílula de esperança, como tô sempre trazendo por aqui para vocês, viu? E quero reforçar aqui, um dia de cada vez, uma coisa de cada vez. Às vezes a gente quer correr, quer fazer tudo assim em cima da hora, naquela correria, sabe? Naquela agonia. Não, gente, calma, vamos pensar por partes, porque aí não vem a ansiedade, aí a partir da ansiedade não vem a depressão, não vem um monte de coisa ruim que o mundo já está carregado. Então vamos respirar fundo, começar parte por parte, porque assim é na vida e também é no esporte. Se o atleta não pensar naquilo que ele vai fazer naquele momento, na hora de chutar a bola do escanteio para fazer o gol, ficar pensando depois, será que vai sair o gol, gente? Não, é parte por parte, jogada por jogada, partida por partida. Aliás, falando em partida, o Ituano que estava nessa pegada, agora deu uma derrapada que eu vou te contar, viu? Então apita aí, juiz, que eu tô doida para contar essa. Apitou o nosso juiz e eu vou te contar que o Brusque, gente, não jogava em casa no estádio Augusto Bauer há mais de um ano, você sabia disso? E foi, ó, foi só voltar, foi justamente voltar, e ainda mais contra o Ituano, que a torcida cheia de saudades lotou as arquibancadas e aí, ó, fez a festa, viu? Empurrou o time para a vitória contra o Ituano na Série B do Brasileirão. Vamos ver como é que foi. O horário não favoreceu a torcida. 18h30. Teve gente que acessou a arquibancada com a bola rolando, mas isso não atrapalhou, porque o clima era de caldeirão. A única chance do Ituano foi João Carlos, mas São Nogueira salvou. O Brusque foi protagonista do primeiro tempo. Empilhou chances. Teve bola no travessão, na trave, gol impedido. Gol incrivelmente perdido e terminou 0-0. O segundo tempo foi para renovar a fé. E o uruguaio, Poleiro, finalmente desencantou. Gol dele, raça uruguaia e festa brusquense. O primeiro estrangeiro a fazer gol com a camisa do Brusque. O quadricolor ainda teve outro gol anulado. Flertou com o perigo por não matar o jogo. Mas a segunda-feira chuvosa, em horário ruim para o futebol, entrou para a história com uma grande vitória. Chuvosa, horário ruim, mas você viu aí, né, que a torcida nem assim ficou inibida, não. Aliás, estava voltando depois de mais de um ano aí para esse estádio do próprio Brusque, gente. E foi uma vitória histórica para o time aí de Santa Catarina, mas vou te dizer, gente, péssima, viu? Péssima para o Ituano, mas que fase, Galo de Tu! Não é a primeira vez que a gente está contando essa história aqui, hein? O que está acontecendo com o Ituano? É o que pergunta também o torcedor, ele está se perguntando, eu tenho certeza. Porque, ó, com esse resultado, o time de Santa Catarina vai a 33 pontos. E aí passa o Galo na tabela de classificação. E agora, onde é que o Ituano tá, minha gente? Onde que tá? O Ituano é o penúltimo colocado da Série B. Tem aquele lá, Luciano, porque é isso que tá acontecendo, gente. E olha, o técnico Alberto Valentim, lamentando as chances perdidas aí, tá bastante preocupado, assim como todo torcedor e nós aqui também, né? Então, mais uma vez, fala aí, professor, traz esperança para nós nesse dia do professor. Jogo difícil, jogo onde alguns detalhes fizeram com que nós não levássemos os 3 pontos para Itu. A gente já sabia que seria um jogo de muita
de muitos duelos, um jogo de muita tensão na fase defensiva, acabamos tomando um gol de bola parada, onde eles já tinham nos levado perigo no primeiro tempo. Certos jogos você, com as oportunidades de gol que você tem que fazer gol, porque esses são detalhes importantes. Nós falamos muito de sermos cirúrgicos nos nossos ataques, nas nossas ações ofensivas, e hoje foi isso, porque a primeira grande chance clara nós tivemos, o goleiro dele fez uma grande defesa, e depois tivemos algumas outras já no 1-0, nós empatamos o jogo e nós não conseguimos. Penúltimo na classificação, e você vê que o professor é essa aí que eu queria mesmo, Luciano. O professor, ele está buscando até palavras para tentar explicar o que aconteceu. Você vê que nas palavras dele, inclusive, teve grandes chances nesse jogo, estava tudo muito claro ali, mas alguma coisa aconteceu que, ó, foi para o beleléu. Como é que é, Luciano, que aconteceu? Foi desse jeito mesmo. Triste, viu, gente? Triste porque, assim, essa situação do Ituano não é de hoje que a gente fala que tá difícil, né? Inclusive, a gente já trouxe os jogadores aqui diversas vezes, trazendo que na Série B do Brasileirão, cada jogo é um jogo, cada jogo é como se fosse uma final, é como se fosse uma partida única e que tudo tem que ser levado nos mínimos detalhes, né? Tudo tem que ser olhado dessa forma para que não se percam grandes chances como essa que aconteceu aí nesse estádio lotado, no retorno do Brusque. Enfim, é tanta coisa aí que até a gente busca palavras para tentar entender por aqui. Se você já entendeu o que aconteceu, traz para a gente também aí nas participações que a gente está de olho, tá certo? Notícia triste do nosso futebol no Brasileirão aqui da nossa região. Vamos falar de futsal agora, gente? No futsal, Botucatu recebeu União Mogi pela Liga Paulista e aí, ó, ficou no empate, tá? 2-2 com União Mogi ontem no ginásio paralímpico. Silvério e Pavarotti fizeram 2-0 para o time da nossa região, só que aí no segundo tempo o time teve dois jogadores expulsos. É, gente, e aí o União Mogi buscou esse resultado há apenas dois segundinhos para acabar no último lance do jogo. Olha só, hein, foi suado. Com esse empate, então, Botucatu perdeu a chance de ganhar algumas posições e agora segue em oitavo na classificação. Oitavo lugar, hein? Faltam duas rodadas para o fim da fase de classificação e os 12 primeiros avançam para os playoffs. Então, sucesso aí para o Botucatu para recuperar, hein? Vamos nessa. Terça-feira, gente, é hoje? Chegou? Terçamos por aqui? Vou contar para você que hoje é aquele dia, aliás, você já sabe, né? Você que está acompanhando a gente já há mais tempo, da gente inspirar. A gente quer te inspirar. A quê? O que eu estou fazendo, Thaísa? Você está fazendo isso? Está se movimentando? Ou você ainda não está pensando no assunto? Se não, eu quero que você reflita mesmo, viu? Vamos ver o que está acontecendo na região de Bauru com relação a esse movimento que tem que acontecer. Então, movimenta a vinheta aí antes. Vamos embora. Movimente-se na Record Paulista, aliás, tem corrida aberta, viu? Tem inscrições para você no nosso site recordpaulista.com.br, acessa aí para você poder se movimentar, porque a gente vai apresentar agora para você um esporte bem diferente, viu? Que conquistou a garotada aqui na cidade de Bauru, mas de repente você não se interessa só por esse esporte, você gosta mais de uma corrida ou então de uma caminhada? 5 quilômetros? Ah, não, corro mais, 10 quilômetros. Tem também crianças aí que gostam de correr, gente. Tem corrida aberta aqui, ó, da Record Paulista para você se inscrever, viu? É com direito à medalha, com direito à camiseta, bolsinha, coisa linda, viu? Aquele kit completo que você pode ter acesso só se inscrever no site recordpaulista.com.br. Inscrições estão abertas, viu? Então, vamos agora falar sobre outro esporte aí que, quem sabe, vai te inspirar. Sabe qual é? Aquele dos anos 2000, vamos voltar no tempo comigo? Você se lembra do hóquei sobre patins que virou uma febre? Só que hoje, gente, tem fãs de carteirinha desse esporte Brasil afora, viu? E esses fãs, eles estão tentando retomar a modalidade, formar jogadores da nova geração. E apareceu em Bauru uma figuraça, viu? Que é o Teco, que é um craque apaixonado pelos tacos e rodinhas. Aí ele resolveu criar uma escola
para apresentar esse esporte para todo mundo. Será que eles gostaram? Será? Vamos ver então como é que foi. As rodinhas ganham velocidade na quadra. E as crianças mostram que têm habilidade no hóquei sobre patins. O hóquei é um esporte coletivo que exige patinagem, concentração e reflexos rápidos. A bolinha precisa ser guiada até o gol com o stick, que é esse taco que você está vendo nas imagens. O José Lucas, de 7 anos, e o Joaquim, de 8, são os mais novinhos da turma. Durante o treino, eles caem, mas se levantam. Acredite, eles chegaram há apenas um mês e não dominavam patins, menos ainda o stick. Mas agora, a história é outra. Como é que é manusear o taco na hora de estar patinando? É assim, isso é uma parte um pouquinho mais difícil. Por quê? Porque, primeiro, para conseguir patinar, você tem que ter equilíbrio e força nos pés. E a parte do stick é porque quando que você vai fazer assim, às vezes a sua mão larga e fica mole. Então é meio difícil essa parte do stick. Só que tirando essas partes é muito fácil. Eu já fiquei com medo quando eu tava hoje, quando eu tava jogando. Quando eu fui pegar a bola, um menino caiu em cima de mim. E por que você tá suado, cara? É porque eu acho que eu corri muito. Correu muito e cansou? Cansei. Mas aí recupera o fôlego, levanta e vai para cima. Sim. No Brasil, o hóquei sobre patins vem ganhando cada vez mais popularidade e deixando de ser um esporte amador com campeonatos federados. Cara, como é que é disputar esses campeonatos? Ah, muito bom, mas difícil, né, cara? Me fala também, Silvio, o que acontece nos jogos? Nos jogos acontece muita, porque patins, aí acontece muita caição, aí fica mais difícil até de jogar. E Miguel, qual é a parte mais difícil do jogo? Pra mim, com certeza, é a pressão. Dá medo de errar assim. Imagina daí você perde a bola e marca gol. Nossa, dá muita pressão. E a Beatriz, representando as meninas, diga-se de passagem, tá com o último troféu que eles ganharam aqui. Como é que é, Beatriz? Você sendo menina, tá no meio dessa garotada toda e se destacando entre eles. Ai, obrigada. Ai, eu fico meio nervosa, né? Tipo, de perder algumas coisas. Peraí que eu tô muito nervosa. Fica nervosa. É legal jogar aqui com eles, que a gente vai aprendendo várias coisas. Cada vez mais que a gente vai saindo para fora, a gente vai aprendendo mais. A Escola Atlético Hóquei surgiu pela iniciativa do professor Marcelo Alexandre, conhecido como Teco. Aos 10 anos, ele jogou hóquei pela primeira vez e se apaixonou pela modalidade. A gente tinha uma equipe massa, né, na época de 2015, de pessoal mais velho treinando e tudo. E com o passar do tempo, o pessoal não via muito treinar, né? Aí falei, quer saber, vou montar uma escolinha, pelo menos o que vai ficar vivo, enfim, dar uma renovada. Aí idealizei em final de 2022, fui conversando com alguns amigos, né, de outras cidades, até daqui de Bauru, pra na hora que formar a escolinha, eu tenho que ter patins, tem que ter material. Aí tive aceitação muito grande de vários amigos que doaram patins, estiga assim. Aí em fevereiro de 2023 nós começamos com 6 alunos. E Teco, o projeto hoje já é considerado um sucesso, né? Porque você tem um número grande de crianças e elas vêm se destacando, isso que é o mais... Sim. Para jogar hóquei você tem que saber patinar bem, então não é um esporte fácil. Então assim, a patinação é muito importante no aprendizado das crianças, na evolução do hóquei. Jogando, patinando bem, joga-se bem. Então assim, 3 vezes por semana, 2 horas por dia. Isso fizeram com que eles foram treinando, foram pegando as habilidades. Né? O ano passado nós fomos campeão paulista do iniciante, né? Que é uma molecadinha, e terceiro colocado no sub-11. Aí esse ano, no finalzinho de agosto desse ano, fomos vice-campeão brasileiro na categoria sub-12. Foi um,
feito excepcional, assim, não só para a cidade, mas para essa molecada que treina e merece. Os treinos acontecem no ginásio Raduan Trabucci Filho, na Vila Santa Luzia. O projeto funciona em parceria com a Prefeitura de Bauru. Por aqui, os pais são os principais torcedores. Assistem o treino inteiro e incentivam os filhos a todo momento. Quando ele começou aqui no hóquei, foi um divisor de águas na vida dele e na minha vida também. O trabalho que o Teco faz é maravilhoso. E assim, eu estou muito feliz de estar podendo participar, e eu torço, e eu gravo mesmo. E eu estou assim, maravilhada com esse trabalho. Desde que ele começou aqui, ele se transformou, assim, virou outra criança, está super feliz, sabe? Então, assim, está sendo maravilhoso estar participando desse projeto. Isso foi maravilhoso na vida dele, porque ele é uma criança muito ativa e ele é focado no que ele gostou. Ele viu um amigo jogando e ele sabia que eu tinha patins. Ele falou: mãe, você me empresta? Falei: é seu, filho, pode levar. E aos 35, ele veio com o meu patins. E foi aí que ele começou e gostou, ele se identificou com o jogo. E foi bom, porque criou disciplina nele, sabe, focado. Aqui é bom, assim, que se... Eles focam muito na família e na escola, assim, tirar nota baixa, então tem tudo isso. E ele é muito disciplinado por conta do hóquei, ele quer fazer por conta do hóquei, muito legal. Que demais, gente! Você imagina essa transformação na vida de muitos moradores ali da Vila Santa Luzia? Que bacana, hein, Teco? Palmas pra você, tá arrasando com essa criançada nesse projeto aí, que a criançada era que fala, né, na escola, você imagina o orgulho? Porque, em geral, é assim, ai, que esporte você gosta? Ah, eu gosto de basquete, eu gosto de futebol, futsal. Mas você falar esse nome, que, aliás, eu aprendi agora que o correto é hóquei, e não hóquei, como eu sempre falei, né? Algumas pessoas ainda falam hóquei, mas gramaticalmente, se você tirar o H realmente, como acontece, tipo Humberto, você põe só o som do U, né? A vogal que vem na sequência do H e não do próprio H. Então tá aí, ó, hóquei sobre patins, incentivando você nesta terçona no quadro Movimente-se. Você aí se inspirou por meio dessa? Sabia que poderia ter um esporte desse no nosso interior, gente? Ainda mais uma cidade como essa, né? Gigante, Bauru, 400 mil habitantes. Eu confesso que fiquei surpresa, viu? Tanto que o GC traz aí para você, né? Que tá voltando agora para Bauru esse projeto bacana demais que vem transformando vidas. E é um patins bem específico, né? Quatro rodinhas, você viu aí, e aí tem o freio na frente. Como é que será que é, hein? O professor faz com toda habilidade, ó, até para fazer uma volta aí tranquilamente. Mas e aí, você vai de repente bater no gol, põe o taco na frente, e aí, Juninho, escorrega? Como é que funciona no seu caso aí? Eu acho que ia levar uns tombos bonitos, iguais alguns aí que também mostraram que cair faz parte, gente. Não à toa nos campeonatos também, tem aqueles caiaços que um deles falou aí, ó. Muita gente caindo, é o tal do cai-cai, é isso que acontece? Mas faz parte do jogo, gente. Não tem Neymar, mas tá tudo certo também, né? Deixa eu falar pra vocês. Esse quadro Movimente-se, ele tá presente aqui no nosso Esporte Record Interior toda terça-feira, tá? E você pode também fazer suas sugestões, tá juntinho com a gente aqui, porque o importante é a gente poder te inspirar das mais diversas formas, viu? Tá aqui, ó, manda sua participação no 997450940. Ah, eu acho bacana tal projeto que acontece aqui na minha cidade, vamos falar sobre ele? É, eu vou te dizer que essa semana eu fiz uma reportagem, gente, em Pederneiras, que chegou por meio desse telefone, viu? É, você entra aqui em contato com a nossa produção e fala, ó, eu tenho um projeto legal aqui, mostra aí na Record, vamos inspirar esse povo a se movimentar, afinal, movimentar, minha gente, é saúde, né? Então, palmas para essa criançada que tá brilhando demais e para você também, que vai, a partir de hoje, quem sabe, pelo menos, começar a pensar, tá? Esse é o nosso convite, começou a pensar em mudança, a pensar em trazer mais saúde para o seu dia a dia, tá aqui, ó, quadro Movimente-se, voltando na próxima terça-feira, com mais coisas bacanas da nossa região para você, mais esporte, mais vida e mais saúde também. Vamos falar de um jogaço, mais um jogaço esperado pela aí torcida do Dragão, gente. Dragão tá cuspindo fogo, tá bravo, tá alto, porque hoje,
Hoje é dia da estreia do Dragão no novo Basquete Brasil, gente. O NBB que você ouve a gente falar toda hora por aqui. Esse que é o principal campeonato da bola ao cesto nacional, gente. É, o NBB tá aí, tá às portas, faltam poucas horas. E Bauru Basquete vai enfrentar o Brasília. É a partir das 7h30 da noite no ginásio Panela de Pressão. Vamos rodar algumas imagens aí do nosso Dragão em quadra. E ó, tá certo, né, gente? Tá certo que essa campanha no Campeonato Paulista, a gente acompanhou, trouxe em detalhes pra vocês aqui, não foi aquela que a torcida sonhava, né? É, depois de uma primeira fase instável, o time perdeu as duas partidas que fez contra o São Paulo no mata-mata de quartas de final e aí acabou sendo eliminado. Por isso, agora, um novo ar, uma nova fase chegando aí. É bola pro alto e bola pra frente também, porque hoje começa a temporada nacional, é o NBB. Conta aí com 18 equipes, onde todos se enfrentam duas vezes, viu? Em turno e em retorno na primeira fase. Ou seja, o Dragão tem pelo menos, gente, 34 partidas pela frente nos próximos meses. É, haja preparo físico, meu povo. E aí, dentre dessas participações, aí, dentre essas partidas, tem que aí tentar ficar pelo menos entre os 16 primeiros. Ficando entre os 16, vai se classificar para os playoffs, tá? E ó, uma curiosidade para você, o Bauru Basquete é um dos membros fundadores do NBB e está no seleto grupo de times que disputaram todas as 16 edições da competição. Ou seja, nunca faltou na aula, viu? Falou em NBB, Bauru Basquete tá ali, ó, presença. É, e ó, assim como ele, tem também nessa lista o Franca, o Pinheiros, o Paulistano e o Flamengo. Lista realmente seleta, cabe só nos dedos de uma mão e tá aí fazendo história o nosso Dragão. História, gente, e tradição não faltam, viu? Então que venham muitas vitórias. Bauru Basquete versus Brasília, hoje às 7h30 da noite em Bauru. Vou te lembrar também que na temporada passada, gente, o Bauru foi bem, chegou até na semifinal e só parou contra o Flamengo, viu? Que deu aquela parada realmente no ritmo. Mas cá entre nós, né? O time estava bastante desfalcado no mata-mata, podia até ter passado para a final. Então, para falar sobre tudo isso, o técnico Paulo Jaú, que foi eleito o melhor treinador do ano, ele vem agora, viu? A gente quer saber aí, Jaú, o que, que a gente espera dessa edição número 17 do NBB? Fala, professor! É, vamos, né, iniciar aí o NBB 17, após uma temporada brilhante, podemos dizer assim, né? Foi a temporada NBB 16. E agora viramos a chave, né? A mudança de toda a equipe, praticamente 30% da equipe foi remodelada. Sabemos aí que vai ser o NBB, acredito que vai ser um dos mais difíceis já da última temporada, que todas as equipes se reforçaram, né? Buscaram bons valores aí no mercado. E nós estamos aí prontos, né? Ficamos duas semanas treinando após a eliminação do Paulista. E nós sabemos que o Paulista para nós seria aí um laboratório para a gente poder nos preparar e chegar bem no NBB. A gente sabe da importância de começar bem no NBB. Temos dois jogos em casa, é importante começar em casa com duas vitórias, né, para que você possa ter aí gordura durante a competição. Então, nós também vamos aí convidar o nosso torcedor para que ele possa encher o panela, como ele fez a temporada passada toda, né, para nos apoiar aí, né, nesse NBB. É isso aí, professor. Sabe que eu lembrei daquela frase lá que muita gente fala? O que começa errado, vai errado até o fim. Será mesmo que é isso, gente? No esporte, não sei não, viu? A gente tem as viradas e oso de virada é mais gostoso? Também tem essa também, viu? Então, nem sempre assim como é na vida, é no esporte, gente. Fiquem atentos, porque com essa frase não tem muita conexão não, viu? Tá aí Bauru Basquete pra provar que tem muita coisa pra acontecer. Tá só começando é hoje, gente. Brasília, 7h30 da noite. Então, vamos torcer os nossos dedinhos e, ó, fazer também a nossa parte pelo Dragão. Cospe fogo, Luciano. E já apita também,
que a gente vai encerrar a nossa terçona de hoje, edição do Esporte Record Interior. Essas foram as notícias e amanhã estamos de volta. Logo depois do intervalo tem mais Balanço Geral com Alexandre Colim. Fica aí.